Estamos de volta com A Casa é Sua e no último sábado, gente, dia 5 de outubro, foi realizado o primeiro Bazar Beneficente em prol ao Dia das Crianças pela empresária e influenciadora Deise Sobral. O bazar aconteceu na loja Deise Sobral Brand com peças novas e seminovas no valor de 5 até 100 reais. Toda a renda arrecadada vai para mais uma ação que a Deise promove para as crianças aqui em Três Lagoas. E ela já está aqui ao meu lado para falar desse bazar que foi incrível. Seja muito bem-vinda, Deise. É mais uma ação que você faz e conta um pouquinho para a gente. Obrigada, Mari, pelo convite. E foi um sucesso. O nosso bazar até me surpreendeu muito, né? Contudo, todo mundo abraçando essa causa, foi maravilhoso, né? Passou em torno de 500 pessoas pela loja. Olha isso! Chegamos 7 horas lá, já tinha fila. E foi muito bom, porque eu não imaginava essa repercussão toda, né? É o primeiro bazar, Mari, porém, eu já faço essa ação social já tem 2 anos, né? A gente distribui brinquedos no Dia das Crianças, no Natal a gente distribui cestas, né? Nos bairros e na Páscoa também. Porém, eu quis esse ano fazer diferente, né? Então, meu sonho era fazer uma festa grande mesmo para as crianças, né? Pegar um local, distribuir brinquedos, doce, cachorro-quente, dar um dia de diversão para eles, né? Porém, eu falei, não, sozinha vai ser difícil, né? Porque em torno de 1.000 crianças é um custo muito alto. E foi aí que eu tive a ideia de fazer esse bazar, né? Com as roupas da loja e também com as minhas roupas. Então, assim, foi uma ideia louca, mas deu certo, né? Graças a Deus nós arrecadamos aí R$ 36.000. Olha, R$ 36.355. Inclusive ontem eu prestei contas nas minhas redes sociais, né? Para quem me segue lá viu. E todo esse dinheiro a gente vai reverter para essa festa. Então serão aí abençoadas em torno de 1.000 crianças. 1.000 crianças. Inclusive hoje eu já fui lá comprar os brinquedos, né? Já deu 13 mil e pouco só os brinquedos, mas vai dar tudo certo, porque quando Deus está no comando, né? Tudo dá certo. Agora, Deise, deixa eu te falar uma coisa. Isso é uma ação que você está fazendo em prol do Dia das Crianças, que é muito importante. Mas também a mulherada aproveitou, porque minha amiga, peças de 5 até 100 reais. E eu lembro que você fez, né, alguns stories nas suas redes sociais mostrando as peças que iriam estar no bazar. E olha, foi maravilhoso. Foi. Nossa, peças assim de coleção mesmo, sabe? Nova. Então, a mulherada economizou muito, comprou, renovou o guarda-roupa, né? Teve gente que saiu lá com 5 sacolas, toda feliz. E isso me enche de alegria, né? Porque o feedback foi muito bom, né, do nosso bazar, e é o primeiro de muitos que virão aí. Com certeza. Agora, é muito importante também lembrar o mundo digital. Por quê, gente? As famosas lives. Todo mundo na correria, né? Sabadão tem muita gente que trabalha também, mas você pensou também nessas pessoas que não puderam ir e fez uma live lá no dia do bazar que eu tava acompanhando. Como eu tenho muitos seguidores também que não são de Três Lagoas, né, quiseram participar. Então, no final daquele dia corrido lá, perto das 6 horas, nós conseguimos ainda abrir uma live e colocamos mais peças e aí foi um sucesso total também. Agora, Deise, vai ser uma festa, graças a Deus, vai ser uma festa linda. Eu tenho certeza, aqui no Grupo RCN, a gente sempre gosta de falar que não fazemos nada sozinhos, né? Então, eu tenho certeza que você, aí com todo o pessoal que passou na loja, e queria saber se você tem parceiros também ou apenas Deise Sobral tá fazendo isso. Eu falo sempre assim, a gente nunca consegue nada sozinho, né? Então, eu sempre tenho uma equipe que me ajuda demais, né? Meu esposo que abraça todas as minhas causas, as loucuras, a gente trabalha junto, né? O Juliano. E a minha equipe também da loja, todo mundo que trabalha comigo tá nessa causa, né? Sim. E aí, eu postei nas redes sociais que a gente tava precisando de parcerias, então a gente conseguiu algumas doações de alguns brinquedos, pães, né? Salsicha também para fazer os cachorro-quente nesse dia, alguns refrigerantes. Também temos parceria, a Hiperfesta, né, deu um desconto muito bom nos brinquedos também, doou algumas coisas. E tem alguns outros parceiros também que eu vou estar divulgando depois nas minhas redes sociais. Sim. E quem quiser, Mari, ainda dá tempo. Dá tempo de ajudar. Porque além da pessoa ajudar nessa causa que é tão importante, eu também vou estar divulgando nas minhas redes sociais, né, onde tem um engajamento aí muito bom. E pode estar, a gente vai ajudar em troca dessa ajuda, né? Então vai ser uma ajuda mútua. Então eu posso até deixar meu número, né? Não sim, sei se pode falar. Para quem aqui, quiser entrar em contato, é 679-9203-9391. Inclusive, nós vamos precisar de voluntário.
Então, de repente, quem não tem o que doar, pode doar a presença lá no dia, sim, né? Porque a gente vai fazer a distribuição de brinquedos. Então, são 1.000 crianças, né? Então, a gente vai precisar de bastante pessoas aí para estar ajudando. Será, então, no dia 12 mesmo? Dia 12 de outubro, no ginásio da Lagoa Maior, a partir das 14 horas. Olha isso. A partir das 14 horas, então, dia 12 de outubro, gente, você, pai, mãe, leve seu filho, sua filha, seu sobrinho, leva a criançada para curtir esse dia tão especial. Uma coisa que eu queria te falar é que, assim, Dia das Crianças, né? Tudo que é doado é bem-vindo, mas criança gosta exatamente disso que você tá fazendo, né? Gosta de brinquedo, gosta de doces. Então, eu acho que vai ser um dia incrível e memorável para a população de Três Lagoas. Com certeza. A gente separou, vai ter brinquedos infláveis também, cama elástica, até aula de zumba, né? Tem um professor, Thiago, que ele se dispôs aí a dar uma aula infantil. Então, vai ser um dia de muita diversão. Porém, Mari, eu até peço para quem for, tá chegando cedo, tá? Porque a gente tem 1.000 senhas. Infelizmente, a gente queria, não consegue, né, abranger mais pessoas no momento, né? Porque Três Lagoas aí tem em torno de quantas crianças, né? Não tem nem ideia. Porém, a gente tá pedindo para chegar mais cedo, né? Por causa da fila, porque serão 1.000 senhas distribuídas. Então, já fica a dica aí para vocês, mamães que vão levar. E a gente vai estar distribuindo esses brinquedos para as crianças que tiverem lá. Lá. Né? Porque às vezes vem a mãe e fala, ah, em casa eu tenho 3 filhos, mas infelizmente não tem como, né? Lá. Porque a demanda é muito grande. Então, a partir das 14 horas, nós estaremos lá no ginásio da Lagoa Maior, no dia 12, que é sábado. Certo. E aí, tem uma idade estipulada? Vocês estipularam alguma idade para a criançada ou não? Olha, eu acho que até uns 12 anos, né? Até 12 eu anos. Acho 12, 13 anos, que daí já é pré-adolescente, né? Sim. Senão, porque geralmente as criancinhas menores que ficam naquela, né, alegria de ganhar um presente no Dia das Crianças, né? Claro que todo mundo quer, né? Só que a gente vai priorizar essas crianças aí menores, né? De colo até 12 anos para conseguir aí abranger mais quantidade de crianças mesmo. Tá certo, então, 12 de outubro no ginásio lá da Lagoa, a partir das 14 horas, toda a equipe, amigos, parceiros da Daisy estarão lá para fazer esse evento acontecer da melhor maneira e muito especial para a criançada. Daisy, muito obrigada, eu agradeço em nome das crianças, das famílias de Três Lagoas, que nossa cidade possa ter mais pessoas assim engajadas para fazer o bem, não só para a criançada, mas para quem precisa. Imagina, eu que agradeço sempre você estar apoiando aí, né? E é um sonho que está se realizando, estou muito feliz de poder proporcionar isso aqui em Três Lagoas, que não é a minha cidade, né? Faz 4 anos só que eu moro aqui, mas me abraçou de uma forma e o que eu puder estar fazendo aí, eu vou sempre estar fazendo. Tá certo, obrigada, então. Obrigada, Mari.